Fala, pessoal, bora lá analisar todos os detalhes do concurso da Cefaz Paraná. Concurso que tem autorização e comissão formada, são 50 vagas para auditor fiscal. A remuneração inicial chega perto dos 26 mil e você pode fazer com qualquer formação de nível superior. Vamos ver aqui o que é que pode vir de matéria, o que é que pode vir de banca examinadora. Como que você vai se preparar para esse concurso que deve acontecer em 2025? Eu sou Bruno Bezerra, hoje eu exerço o cargo de auditor fiscal da Receita Federal, já exerci outros cargos públicos, como analista tributário, analista de comércio exterior, e hoje estou aqui nesse canal para ajudá-lo a conseguir a sua aprovação também. Então, deixo o convite para você ficar inscrito, ativar as notificações para não perder os nossos próximos vídeos. Vamos diretamente ao ponto, para nós não perdermos tempo. Me diz nos comentários se você vai fazer esse concurso. Olha só, informações importantes. Como eu disse, esse concurso está autorizado já há um tempo e tem comissão formada. A situação mais atual é a escolha da banca examinadora. Tem uma servidora designada para fazer essa definição da banca por dispensa de licitação. Olha aqui o documento, vou colocar aqui na tela maior para nós conseguirmos ver. Essa resolução 6.184 de 2024, ela traz justamente isso aqui no artigo 1º, designar a servidora abaixo, que é a Tatiana Vieira Perli Cerdeina, relacionada para desempenhar a função de agente de contratação para atuar em processo de contratação mediante dispensa de licitação de empresa especializada na aplicação e execução de processo de seleção para o concurso para o quadro de auditor fiscal. A comissão também já estava formada. Então, o próximo passo é escolher a banca e logo em seguida vem a publicação do edital com provas geralmente entre 2 e 4 meses. Não há tempo a perder. Se você quer, você tem que começar a preparação o mais rapidamente possível. E também lembro que nós temos autorizadas 10 vagas para o cargo de agente fazendário. Esse é outro cargo que tem remuneração inicial de R$ 12.960. Esse é o documento da autorização da realização desse concurso também. Aqui nós temos, pessoal, a tabela remuneratória do cargo de auditor fiscal. Perceba que, além do vencimento básico, que começa em R$ 16.953 e no final de carreira vai a R$ 28.256, nós temos outras parcelas: uma produtividade individual, uma produtividade plural, que aqui depende do setor, da atividade onde você trabalha. Quinquênio, e aqui, somando todas essas parcelas, nós temos a remuneração final. E começo de carreira, somando todas as parcelas, olha a remuneração inicial, 25.923. Excelente. E final de carreira, vai aqui para quase 43 mil reais. Ou seja, nós estamos falando de um concurso muito bom. Agora, dá uma olhadinha nas matérias que nós tivemos no último certame, que foi em 2012, foi organizado pela UEL, a Universidade Estadual de Londrina. Geralmente, os concursos fiscais, esses grandes, como os estaduais, são organizados por três bancas: Sebrasp, FGV e FCC. Paraná não, trouxe uma banca regional, né? A banca de Londrina. Então, para um próximo concurso, nós podemos ter outra banca pequena, outra banca local? Pode, vamos aguardar para ver os próximos passos. Qualquer notícia que surgir, eu trago aqui para vocês, aqui e lá pelo Insta, tá? Então lembrem-se sempre de ficar inscritos e ativar as notificações. E vamos ver, detalhe importantíssimo, que aqui é para nós sabermos que matérias nós estudarmos e onde nós vamos dedicar mais atenção. Inclusive, já nas próximas telas eu digo a sequência aqui para você estudar para esse concurso e o que é que pode vir de novidade. Olha só, no último concurso nós tivemos um peso muito grande para a tecnologia da informação. Quem já me segue há um tempo, se você já é aqui fiel na nossa página, sabe que eu sempre digo que nós temos o quinteto de peso na área fiscal, as Big Five, que são a legislação tributária, contabilidade tributária, auditoria e tecnologia da informação. Perceba que no último concurso, TI, olha só tecnologia da informação, teve 50 questões. 35 pontos de um total de 100, 35% dos pontos da prova. Ele tinha esse peso aqui de 0,5, e no final não influenciava, porque todas as matérias tinham um peso aqui de 0,5, tá?
Esse outro peso aqui, na verdade, aqui é um multiplicador. Esse multiplicador não influencia, era só para a soma total aqui chegar ao 100. Agora, esse outro peso aqui, sim, influencia. Perceba que tecnologia da informação, 50 questões com peso 1.4. Então, nós temos que multiplicar 50 por 0,5, dá 25, vezes 1,4, 35 pontos. 35 de 100, 35% dos pontos da prova. E aqui abaixo, nós temos um grupo com contabilidade. Essas três matérias, contabilidade geral e avançada, custos e auditoria, também com 50 questões e peso 1,4, 35 pontos representaram as três disciplinas, 35%. Ou seja, se nós somarmos aqui, TI, contabilidade, juntando custos e a geral barra avançada com auditoria, nós tivemos 70% dos pontos da prova. Perceba que matérias tradicionalmente importantes aqui, como o tributário e a legislação tributária, ficaram com um peso mais baixo, 25% aqui para todos os direitos. E tem uma matériazinha diferente aqui, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA. Estranho esse conteúdo aqui nesse concurso, mas está lá. E aqui nesse outro bloco, português, matemática, estatística e lógica. Eram 8 questões de português e 12 da parte de exatas, representando aqui 5 pontos no total, 5% dos pontos da prova. Detalhe importante, de acordo com o que nós devemos ter de regulamento, no próximo concurso, nós devemos ter duas áreas distintas. Uma geral, de auditor raiz, como nós chamamos, e uma para tecnologia da informação. Vários fiscos estão fazendo isso. Se você pegar, por exemplo, o ISS São Paulo, foi assim, uma área de, eles chamam lá de gestão tributária, e uma área de tecnologia da informação. A formação para você fazer qualquer uma das duas áreas é qualquer nível superior. Mas acaba que quem vai para a área de TI é o pessoal que já é aí da área de tecnologia da informação. O restante da galera fica na briga ali do cargo de auditor raiz, de gestão tributária, com um ênfase maior na legislação, no tributário, na contabilidade, na auditoria. Não necessariamente sem tecnologia da informação. Muitas vezes vem TI também. Só que com uma ementa, um conteúdo bem menor do que aquele cargo específico, do que a área, não é cargo, o cargo é o mesmo, de auditor fiscal, do que aquela área específica de TI. Perceba que todas as matérias aqui, tirando ECA, são disciplinas comuns, que se repetem praticamente em todos os concursos fiscais. Algumas matérias que atualmente estão sendo cobradas e que não estavam aqui. Economia está sendo cobrada nos concursos fiscais, se nós pegarmos os últimos, praticamente todos os fiscos estaduais estão colocando a economia. AFU e CASP são duas matérias que são ligadas aí mais à área de controle, mas podem vir, como nós temos o cargo de agente aqui, e ele pode ter uma pegada mais para a área de contabilidade, então pode ser que essas matérias fiquem de fora mesmo. Uma outra, administração. Então, quem sabe se vier algo de novidade, eu apostaria mais em economia barra administração para esse concurso aqui da Cefaz Paraná. Então, faça uma preparação eficiente, dedicando mais energia, mais tempo, mais questões, aprofunde nessas disciplinas que, via de regra, são mais importantes para os concursos fiscais, como o quinteto que eu falei, a legislação tributária, contabilidade, auditoria e TI. Eu daria uma ênfase boa para essas disciplinas. Quando você for organizar o seu ciclo de estudos, dedique mais tempo para as Big Fives, que elas vão te trazer um bom retorno, tá? Recado importante, se você quiser estudar diretamente comigo, eu montando o seu plano de estudos aqui para a Cefaz Paraná, levando em consideração a importância das matérias, organizando suas revisões, suas questões, tanto no período pré-edital como no pós, dia 4 de novembro, nós vamos abrir vaga para a mentoria e vai ser a Black Friday, vai ser o menor preço do ano. Se você quiser participar, é só se inscrever, o link está aqui na descrição do vídeo. Se inscreve e entra lá no nosso grupo de WhatsApp que eu vou mandar todas as informações. Muito bacana. E aí você vai poder estudar comigo, inclusive, se você quiser, com o material todo incluído. Material, PDF, videoaulas, simulados, resumos, mapas mentais, tudo pronto. Agora, vamos seguir aqui. Por onde você começa? Bruno, por quais disciplinas eu inicio minha preparação? Me diz aqui nos comentários se você já vinha estudando para a Cefaz Paraná ou se você está começando agora.
Se você está começando do absoluto zero, recomendo que você comece por essas matérias aqui. E você pode incluir uma sétima, tá? Eu vou colocar logo aqui abaixo, que é tecnologia da informação. Vai depender da quantidade de tempo que você tem disponível. Porque se você não tem tanto tempo, é melhor você começar com um núcleo, com um grupo menor de matérias, senão fica muito lento a sua evolução nos estudos, tá? Português, exatas, constitucional, administrativo, tributário e contabilidade. Mas, pô, Bruno, nenhuma daquelas matérias mais importantes estão aí, salvo contabilidade. Por que você não colocou logo auditoria? Você falou que a legislação tributária faz parte das Big Five, das mais importantes. Porque se você está começando do zero, imagina, eu sou dentista, né? Eu estou começando do zero. Eu vou conseguir estudar legislação tributária sem nunca ter visto tributário? Não consegue. É importante, antes de você partir para o grupo 2, antes de você ver a auditoria, que você estude pelo menos a contabilidade geral. Estudar a contabilidade geral, aí você consegue incluir a auditoria. Bruno, estou terminando o tributário. Aí você inclui a legislação tributária estadual. Agora, Bruno, eu já sou um concurseiro que eu já vi essas matérias mais básicas. Eu já estudei tributário, eu já estudei a contabilidade geral. Aí eu recomendo que você já entre nessas três disciplinas aqui, porque elas são fundamentais. Dedica menos tempo para o que você já estudou, só um pouquinho ali para essas disciplinas que já são batidas, já são repetidas, vai avançando nos conteúdos novos, para quando sair o edital você já está com boa parte estudada. Grupo 3, assim que você for acabando mais disciplinas, você entra na trinca, civil, penal e empresarial, e também na contabilidade de custos, que inclusive está lá junto das aqui da parte de contabilidade, que tem um peso alto, são 50 questões, como nós vimos, né? Peso 1,4. Você tem que dar uma atenção especial aqui para contabilidade de custos. Inclui, inclusive, antes de civil, penal e empresarial. Perceba que aqui não necessariamente é a ordem que elas vão entrar. Recomendo que você terminou contabilidade geral, inclui auditoria. Terminou tributário, inclui legislação tributária. Tecnologia da informação é independente, você não precisa de um pré-requisito. Por isso que eu disse que você já pode começar os estudos por essa disciplina também, tá? E aí você vem para a contabilidade de cursos, a trinca, e por fim, nesse concurso nós tivemos inglês, né? Lembrando que nós tivemos em inglês, inclui inglês, e aquelas matérias que eu falei, ó, finanças, economia, administração, são matérias importantes que podem aparecer aqui na prova da Cefaz Paraná também. Esses são os conteúdos mais importantes sobre provas para você treinar. Dá um print aqui na tela. Deixei várias aí das principais bancas, as mais atuais. Agora para 2024, 23, 22, 21, 20, peguei dos últimos 5 anos e elenquei essas provas para você treinar, para você se familiarizar como é que aqueles assuntos que você está estudando na teoria vão aparecer na sua prova. Isso é fundamental. Além dessas três, pega provas da UEL para você sentir a diferença. Na Universidade Estadual de Londrina, vocês vão ver que são, você vai perceber que são questões mais fáceis, questões mais diretas, questões mais objetivas, tá? E aí, assim que nós tivermos uma definição da banca examinadora, como eu falei, eu trago todos esses detalhes aqui para vocês e lá no Insta, então segue a gente aí nas redes sociais. Espero que tenha gostado, se gostou deixa seu like, sua curtida e lembre-se, inscreve-se aí para participar da nossa Black Friday no dia 4. Você vai ter um plano de estudos eficiente que vai acelerar a sua aprovação aqui para a Cefaz Paraná. Um forte abraço, aguardo você e até o nosso próximo conteúdo aqui no canal. Valeu, pessoal, até mais.